jogos oficiais, agora há sempre o terceiro. Preparar mais um jogo, depois de uma vitória confortável, acredito também, traz aqui algum conforto para o ego da equipa, massaja também aqui a dinâmica e a motivação. Luís, como é que é agora trabalhar depois de uma vitória expressiva como a última? É sempre melhor trabalhar em cima de vitórias. Vai ser mais uma jornada em que os meus jogadores vão ter que demonstrar o mesmo caráter e compromisso que demonstraram no último jogo, porque o jogo, para o jogo se tornar fácil, nós é que o temos que tornar fácil. Okay? Só com esses parâmetros de organização, de compromisso, de personalidade, é que o podemos tornar assim. Agora que já conhecias os teus jogadores, já, a tua equipa agora está mais coesa, mais unida, já vão para mais uma jornada, vêm com duas vitórias consecutivas. Como é que tu descreves, em poucas palavras, como é que tu descreves esta equipa? A minha equipa é uma equipa jovem, mas uma equipa com ambição. São as principais palavras que eu noto aqui. Há muita ambição e vontade de vencer. Agora, objetivamente, para esta jornada, o que é que tu esperas encontrar? Espero encontrar um jogo que só será fácil, e volto a dizer, se nós o tornarmos fácil. Derivado à conjugação de resultados, nós de certeza que somos melhor que a esperança, mas só em campo e só em campo é que se prova se somos ou não mesmo melhores do que a equipa adversária. Estás aqui há algumas semanas de voltar a jogar em casa. Falta, seguramente existe também aqui alguma ansiedade de voltar a mostrar agora como é que é a condição da equipa. O que é que tu tens a dizer aos apoiantes e adeptos desta equipa tão jovem também, que para breve vão poder voltar a estar aqui nesta bancada? Sim, estaremos de volta daqui a 10 dias sensivelmente. Pá, espero que a equipa neste momento já está nos índices muito superiores, e o que eu espero é muito menos nervosismo do que aquilo que eles tiveram no primeiro jogo, que a equipa estava algo nervosa e nem tudo foi bom, mas também nem tudo foi mal.